wa fa de de ku di de como le se va te chica con funda mwene wando ku tu pa nguzu ya beta ngongoni tu sanguluke eye uma e wa fa de de ku di de como le se va te chica con funda mwene wando ku tu pa nguzu ya beta ngongoni tu sanguluke. Boa tarde, Lusofônica. Está no ar Indie Hour. Mais uma edição, a segunda. Estou muito feliz por estar aqui hoje, pela segunda vez. Gratidão pela recepção, Rádio Lusofônica, aqui em Cascais. Hoje está um sol assim um pouquinho tímido, mas está sol, o que já é muito bom nestes climas mais frios. Abri o programa com Belita Palma com a música 11 de novembro de 1975, que é a data da independência da República de Angola, que é de onde eu sou. Belita Palma é um ícone da música em Angola e neste programa hoje eu quero trazer artistas icônicas, cotas, mais velhas, jovens. Quero trazer um diálogo intergeracional entre mulheres de várias partes da África e do mundo que trazem beleza, trazem pujança, trazem resiliência, trazem muita coisa boa para a mulher neste Março Mulher. Que as mulheres sejam celebradas sempre e não só em março. Que possamos ser celebradas e nos celebrar sempre. Abri com Belita Palma, vou passar para a próxima faixa, que é de Sheila Jesuíta, uma artista de Moçambique, que por sinal é amiga minha. Uma exímia cantora, intérprete, ela é espetacular. Como eu disse, vou trazer um diálogo intergeracional, vou trazer artistas de várias partes. Terei uma convidada em estúdio, a Loriana, ela está a caminho. É uma artista que nos chega de Guadeloupe. Terei também outras artistas convidadas, mas não fisicamente. Elas mandaram mensagens para mim, deixaram sugestões musicais e eu vou passar ao longo do programa. Por agora vamos ficar com Em Maputo Tem, de Sheila Jesuíta. Oh,
Em Maputo tem saudade no rosto de quem parte. Menina correndo no mercado, o rapaz dos ovos na paragem. Em Maputo tem o jardim tunduro para fotos. Tupita e Tatacha são amigos, meus camaradas, meus queridos. Em Maputo tem saudade no rosto de quem parte. Menina correndo no mercado, o rapaz dos ovos na paragem. Em Maputo tem o jardim tunduro para fotos. Tupita e Tatacha são amigos, meus camaradas, meus queridos. Em Maputo também tem Chipa, Manini e Xamanculo. Tem Machaquini, tem a zona com a malta sentada. Mamá faz matapa, já cheguei, diz Sheila Jesuíta, que traz uma bela descrição da cidade de Maputo. Ela fala da venda ambulante, fala da comida, fala da vivacidade, da alegria da cidade de Maputo. Eu já lá estive e confirmo. E lembra-me muito, Luanda, essa descrição que ela faz. Muito boa essa interpretação. Ainda na senda do diálogo intergeracional, trago a próxima faixa, que é de Cesária Évora, de Cabo Verde. Até já. Minha, minha grunucha, porta-moia, Modric, eu também.
Tá bem, tá bem, tá bem, foda e brava. Tá passar pra mim ver, tá ficar tá chorar. Tá bem, tá bem, tá bem, foda e brava. Tá passar pra mim ver, tá ficar tá chorar. Nina, venha com solança, venha com perdição, venha coisinha fofa. Nina, venha com solança, venha com perdição, venha coisinha fofa. Tá bem, tá bem, tá bem, foda e brava. Tá passando pra mim ver, tá ficar tá chorar. Tá bem, tá bem, tá bem, foda e brava. Tá passando pra mim ver, tá ficar tá chorar. Nina, minha glorucha, conta boia, vou crer que eu tá bem. Nina, minha glorucha, conta boia, vou crer que eu tá bem. Tá bem, tá bem, tá bem, foda e brava. Tá passar pra mim ver, tá ficar tá chorar. Tá bem, tá bem, tá bem, foda e brava. Tá passar pra mim ver, tá ficar tá chorar. Olá, olá, família! Viva o nosso mês, viva Março, mulher! Eu sou Cotana Carvalho, falo de Portugal, mas sou angolana. Faço música há 16 anos, portanto gosto de ouvir ghetto zouk, afro jazz, blues, R&B, gosto de ouvir hip hop, gosto de ouvir soul music, afro house, mas costumo cantar em R&B, afro jazz, blues, soul music e ghetto zouk. Por exemplo, essas minhas duas últimas músicas, os meus dois últimos temas musicais foram em ghetto zouk, os quais vou deixar como sugestão musical. Mas antes que me despeça, eu quero deixar um shout-out à minha amiga Indira Mateta e a todos os ouvintes deste lindo e maravilhoso programa e a equipa toda, de forma geral. Um abraço forte! Nina, Bia de Lulucha, Cesária Évora, acordes finais. Ouvimos a mensagem da Cotana Carvalho, uma artista de Angola que se apresentou nesta pequena mensagem. Agradeço, irmã, pela tua mensagem, pelo teu carinho, pelo teu apoio de sempre. Podem ouvir Cotana Carvalho no site dela, www.cotanacarvalho.com, nas redes sociais Cotana Carvalho. Ela fala das músicas que lançou recentemente, Futuro Seguro e Aceita Só Como Está. Não deixem de ouvir, é uma artista muito dedicada também ao mundo gospel e tem sempre uma mensagem muito positiva, de esperança, para todos nós. Estamos a ouvir os acordes finais de Bia de Lulucha, vamos continuar o programa e a próxima faixa é de uma jovem artista de Angola, Nayela. Para vocês, Perda. Até já. Hoje esperei por ti, nem liguei mais, não doeu mais. Até já me esqueci da dor que eu senti por tu não estares aqui. Tentei falar, buscar por ti, só encontrei o teu silêncio. Me iludi, me dei demais,
ganhei, só me perdi. Por mim, não negas mais, vai só em paz. Ah, todo mambo tem seu fim. O nosso já deu bom, agora é só mais um. Tentei falar, buscar por ti, só encontrei o teu silêncio. Ludi, me dei demais, não te ganhei, só me perdi. Quem não cuidou, perdeu. Quem não cuidou, perdeu. Quem não cuidou, perdeu. Quem não cuidou, perdeu. Vou aqui me apresentar, eu sou a Maribel, tenho 24 anos, sou de Lobito, Benguela, moro em Lisboa há 10 anos e sou DJ há quase um ano já. O que eu mais gosto de tocar nos meus sets é uma mistura entre o Afro House e o Bell Funk e os diferentes subgêneros do Afro House e do Bell Funk. Eu gosto de tocar batida, eu gosto de tocar o Kuduro, gosto de tocar o Adosso. No Bell Funk, gosto de tocar o Submundo, um género que eu gosto muito. Gosto de tocar o MGT também. O que eu mais gosto de ouvir, assim, quando eu não estou a tocar, é R&B, Happy Pop, MPB, Kizomba. Sou bastante eclética com a música que eu consumo. Gosto de tudo um bocado. E é isso, pessoal. A minha sugestão para vocês é a música Na Parede, do Nani Beats. É um tarracho, assim, muito, muito, muito bonzinho. Thank you.
Acordes finais de Na Parede, sugestão da nossa DJ Maribel. Maribel, gratidão pela mensagem. A Maribel, que é uma DJ há pouco tempo, como ela disse na apresentação do áudio, mas eu já tive a oportunidade de ver a Maribel ao vivo e ela é, ok, aquela vozinha baixinha que vocês ouviram não tem nada a ver com o set que ela apresenta. É bombástico, é bem potente como essa música que ela sugeriu, assim com os graves lá em cima. A Maribel é angolana, do Lobito, província de Benguela, de onde a minha família, de parte de mãe, também é. Entretanto, chegou aqui a minha convidada, eu já estava a ficar preocupada, eu a dizer, ai, o meu guião vai por água abaixo, onde é que está a minha convidada? Mas ela chegou. A minha convidada chegou e ela vai dizer umas palavrinhas, vai cumprimentar, vai respirar um pouco e daqui a pouco já conversamos, mas por agora ela vai só saudar a audiência. Olá, Lauriane. Olá, Edi. Olá, Marta. Bel bonjour. Então, eu sou Lauriane de Guadeloupe. Eu moro cá há 6 anos agora. E aqui estou a cantar, fazer composição de música, faço zouk, dancehall, hip-hop, etc, etc. Então, até já. Obrigada, Lauriane. Vamos respirar um bocadinho e já... A Lauriane vai falar um bocadinho mais com toda a gente. Thank you.
Anel, de Dina Santos, de Angola. Uma música que eu acho linda, em Quimbundo. E quando eu vi o título da música, O Anel, eu pensei, bom, será que ela está a pedir o anel a alguém? Será que alguém lhe prometeu um anel? Será que alguém lhe deu um anel? E eu fico a imaginar, porque eu não falo Quimbundo, eu quero falar e eu vou falar, já faltou muito. Mas eu vou falar Quimbundo. Até lá, eu fico aqui... Epá, devia perguntar a alguém, mas eu fico aqui a supor. Mas agora que estou a ouvir bem outra vez a música... Há partes em que ela fala uauê, uauê, uauê. Esse uauê é de uma coisa triste, é uma desgraça que aconteceu. Porque em Angola nós podemos dizer uauê quando uma coisa é muito boa ou quando uma coisa é muito má. E ela diz... Qualquer coisa, ndolo kumushima, é dor no meu coração, em Quimbundo. Isso, pelo menos, eu compreendo. Ou seja, onde há um anel e a frase, dor no coração, aí nós estamos bem. Estão a ver? Entretanto, a Loriane disse aqui que esta música é parecida a uma música da terra dela, de Guadeloupe. Ela vai me falar um pouco mais sobre isso. Vou pedir que venhas para este microfone, que é melhor, e eu vou ficar naquele. Conta lá, que música é que vocês têm que é parecida a essa lá? Qual é o nome? E normalmente quem canta? São homens, são mulheres? Quais são os temas? O microfone da Loriane estava em baixo. Eu vou pedir a ela que venha para este microfone. Vem para aqui, Loriane. É bom? Ok. Então, estava a dizer que o som é muito parecido do Guadeloupe. Temos Les Aigrons, é um grupo muito antigo, mas que fica em Guadeloupe. Como é que se chama o grupo? Les Aigrons. Les Aigrons? Sim. Ok, o que significa? Não sei. É tipo militar. O que é aiglon? Aiglon, não sei. Mas não é francês? É francês, mas não sei se é parecido de um sinal militar. Mas eu tenho de fazer o percurso para saber. Ok, então a música que vocês têm lá que parece com essa, como é que se chama? A música? Um estilo de música, sim. É tipo compás de Guadeloupe. Então é mais acelerado, porque o compá que eu conheço... É o mesmo que este que som. Esta. Ah, porque o compá, por exemplo, que eu conheço é mais lento, aquele do Haiti. Ah, é compá guyon, guyave, okay. Guyad. E esse vosso é compá de Guadeloupe. Ok. Pois é, pessoal, estamos aqui com a Loriane, que no princípio ela já se apresentou, disse que é de Guadeloupe. Agora quero saber um pouco mais. Estás em Lisboa há quanto tempo? O que é que tu fazes? Eu conheci-te num contexto em que disseste que eras compositora, mas sim. Depois fui para o teu Instagram, tive uma surpresa super agradável, em que também estavas lá a cantar em vários eventos. Conta-me lá o que é que acontece. Sim, então, há 6 anos que eu moro em Portugal. Eu trabalho no área de marketing. E faço também canção, eu canto, faço composição de música, pop, zouk, jazz, e assim. Ok, e aqui onde é que tu tens te apresentado como cantora? Onde é que tu vais cantar, se é que tens estado a fazer isso? Neste momento quero fazer gravação, uhum. Então não tenho dados para cantar, mas tenho o conceito Testify e a próxima vez que vai ter Testify eu vou cantar. Ok, o Testify, pessoal, é um evento muito bonito que a Loriane convidou-me para ir a primeira vez, em que a mentora do programa, que é a, como é que ela se chama? Jael. A Jael. Que é uma senhora, uma jovem... Cantora também. Cantora dos Estados Unidos, também está cá. Ela tem um conceito muito bonito que é... As pessoas inscrevem-se previamente para declamar ou para cantar ou para testemunhar com uma frase. E
fazes a inscrição, vais lá ter no dia, só no dia é que tu dizes qual é a frase, e ela no momento cria uma música com as frases da plateia, porque ela tem uma banda e é uma coisa muito interativa e muito interessante. Sim. E a Lorena costuma apresentar-se lá, que eu já vi. Sim. Para além deste espaço, onde é que tu também já cantaste aqui em Lisboa? LX Factory, muitos palcos, acho, a Roche Studio, beleza. Mas agora eu quero fazer gravação e concentrar na gravação da minha música. Ok, qual é o estilo que vai ser dominante no teu álbum? Pop, dancehall e zouk. Que nomes de artistas é que tu podes sugerir para nós? Porque eu hoje estou a propor um programa em que há uma espécie de conversa entre gerações, né? A geração mais velha e a geração mais nova. Por exemplo, agora estamos aí no fundo com a música da Dina Santos, que é de uma geração muito anterior muito à nossa. E também estou a passar músicas mais atuais. Quais são, assim, as cotas, as senhoras lá que tu podes aconselhar que nós possamos ouvir lá em Guadalupe? Então, há uma cantora, Rachel Allison, que faz uma mistura de música tradicional com música contemporânea. Sim. O nome é Piché e fala de amor. São as temas mais regulares de Guadeloupe. Temos também Eric Pedurand. Ele também faz mistura de música tradicional, Trop Moon e em crioulo. Então, se quiser, pode procurar no YouTube e ver as músicas deles. E são de uma geração mais velha? Não, é mais contemporânea. São da nossa idade. E assim, mais velhos que tu possas sugerir? Ah, temos muitos. Enzuk, pode ser? Tudo. O que tu achas que seria interessante nós irmos ouvir lá da tua ilha? Então, a particularidade de Guadalupe é que temos muitas variedades de música. Então, em termos de Zouk, temos Ari Dibula. Ridibula, da muito bem, Angola, é pá. Temos Orlan, temos quem? Fanigi, mais ou menos contemporânea. Jocelyn Bewa, acho que. Diva! Diva, em Angola, poça, estendemos tapete vermelho para ela. Temos Jocelyn Labil, o grupo Zouk Machine. Zouk Machine tem Nostalgia L'Amour. Também conhecemos muito bem. Sim. Nós consumimos muita música daquela zona lá das Antilhas Francesas, Guadalupe e Martinique. Sim. Mas vocês já apresentam sempre assim em dupla, Martinique e Guadalupe, sempre, né? Sim. Não é uma coisa isolada da outra. Porque para mim, Guadalupe e Martinique temos as mesmas histórias. Então, não posso fazer diferença. Há pessoas que querem fazer, mas para mim é o mesmo. Ok, tá bom. Tivemos aqui uma primeira parte a falar com a Lauriane. Vamos falar um bocadinho mais à frente. Agora vamos ouvir um pouco mais de música. Ela falou muito de música tradicional também de lá. E eu, nesta próxima proposta, trago uma artista do eixo Guiné-Bissau-Cabo Verde, que é a Fatou Diakité, que é uma jovem cantora da nossa geração, que por acaso das minhas confianças, eu conheci ela em Angola. Ela é super, super, super. Vão ouvir Fatou Diakité. E a próxima sugestão é Yamide, de Fatou Diakité. Até já. Até já. Oh, baby, so this.
Hello, ouvintes do Indie Hour. Eu sou uma africana e sou DJ e escritora desde 2021. Sou guineense, nascida e criada em Lisboa e sou apaixonada por vários estilos musicais, mas as sonoridades que eu mais exploro nos meus sets são o amapiano, o afrobeat e o R&B. Podem escutar trabalhos meus no SoundCloud ou no YouTube e para isso basta digitarem uma africana. Por agora deixo como sugestão musical La Noche, de Joy Arroyo, e espero que gostem. Beijinhos! Que música linda, Fatou Jakité, minha amiga. Eu, a meio da música, passei uma mensagem que é da Uma Africana, que é uma artista da Guiné. Aproveitei, né? Fiz a ligação entre a música da Fatou e passar a mensagem da Uma Africana, que é uma DJ que está cá em Lisboa, a circular, que também tem estado aqui na Lusofônica, estou aqui a receber sinais. A Uma Africana convidou-me para, no fim deste mês, tocarmos juntas num evento que ela está a organizar. Serei eu, ela e o DJ Ozeias. Vai ser um evento onde a música urbana, né, atual, vai estar em alta, com destaque para amapiano e R&B. Chama-se Shayo o evento. E lá vamos estar no dia 29, no Music Box, para quem puder aparecer. Vai ser muito fixe. Vamos continuar o programa. A próxima faixa será Lean Out, de IMDDB, que é uma artista de Angola / Reino Unido. Recentemente estive a ver umas publicações dela. Ela tá, ou esteve lá em Angola a visitar a família e tal. E eu adoro ver os posts dela, porque normalmente ela faz publicações em inglês para um público mais internacional, né? Mas agora que ela está em Angola, é tudo em português, calão, nossas imagens, nossa gíria, nosso linguajar. Adoro isso. Ficamos então com a próxima faixa da IMDDB, Lean Out. I'm sitting here on my own, feeling confused. I'm slightly amused by it all. I'm wavy, you have no control. My mind is blossoming lately. You think you're the wave, I beg to differ. I inherited the wave, I am different. I cannot and won't conform. I'll do it all on my own. I keep it G all the time. Always left wondering why I cannot fit in. I am so different. I might stand up on my ones. I might bust someone to step. I might just keep it serious. Stay delirious. I might get sick of ya. I might be sick with ya. Oh, wow, wow, wow. I'm whipping it like I'm Hawkeye, leaning all so far. I'm over the limit, can't stop it, I'm soaring, I'm leaning up
going under, cause I'm laying down. Olá, ouvintes da Indie Hour. Sou Latte Ju, cantora, compositora e artista visual independente. Partilho raízes entre Angola e o Benin e sou residente em Luanda. Eu gosto de ouvir música com alma e de onde transborda a profundidade do coração, independentemente do estilo que seja. Podem ouvir a música que faço no Spotify, Bandcamp, Deezer e no YouTube. A sugestão musical que deixo é Know That You Are Loved, da Cleo Sol. Espero que gostem. With my jeans, I'm sitting here on my own, feeling confused, I'm slightly amused by it all. Ouvimos Leaned Out de IMDDB, ouvimos também há bocado a mensagem de Latte Ju, uma artista de Luanda, também é das minhas confianças. Hoje eu trouxe assim várias mensagens de artistas que são das minhas confianças. A Latte Ju é uma cantora que eu recomendo que visitem mesmo o canal dela no YouTube, porque ela, para além de cantar, é artista visual, e então os vídeos dela são sempre muito bem preparados, com todo cuidado. Como vocês puderam ouvir no tom de voz dela, é isso que ela traz. Ela propõe esse abrandamento, esse olhar para dentro, uma coisa mais tranquila, né? Nós estamos sempre a correr e conversar com a Latte Ju, ou ouvir as músicas dela, ver os vídeos que ela prepara, a performance dela ao vivo, traz essa coisa mais branda, que eu absolutamente adoro e acho muito necessária diante do corre-corre do dia a dia. Aqui de improviso, a Lauriane, minha convidada hoje em estúdio, propôs-se a cantar um bocadinho a capela para todos vocês. Vais cantar o quê? Mas tem instrumental, não? Também agora não consigo meter. Enquanto a Lauriane entra aqui, né, no espírito, vamos ouvir os últimos acordes dessa música e já já a Lauriane vai soltar a voz. Até já. I'm leaning up, laughing, I'm going under.
sou Rianne, minha convidada. Então, o que, que tens para nós agora? Qual é a música que tens para nós? Então, a música que eu tenho é Louvar Dudu. E para falar de como me sinto bem quando eu tenho um namorado. Uhum. Vai quando estás ser... apaixonada. Sim. Né? Então, vai ser em crioulo. Crioulo de Guadeloupe. De Guadeloupe, okay. Sim. Adoro. Até já, vamos ouvir. Love how to do, comme moi bien. Et si c'est ça l'amour, moi pas besoin à rien. Chaque jour, le soleil qui a levé. Oh, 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 oui, baby. L'ennui peut passer la ligne qui a éclairé. Toujours en tête, oui, baby. Pour vous, ça n'a pas à rien. Mais pour moi, c'est l'orbitin. Les nous met dans la main. Parce que love out to do. Comme moi bien. Et si c'est ça l'amour, moi pas besoin à rien. Et vers le doux, non pas besoin parler. Ou connaître moins gens en pas besoin sourire et ça pas caler. Pas sous aimer moins j'en y pour vous ça pas à rien, mais pour moi son l'obitain, elle nous met dans la main. Parce que love out to do, yeah, qu'à mettre moins bien, yeah. Et si c'est ça l'amour, moi pas besoin à rien. Love how to do, quand même moi bien. Si c'est ça l'amour, yeah, moi pas besoin à rien. Obrigada. Estamos a receber aplausos do outro lado da cabine também. Obrigada, obrigada. Obrigada. Linda, linda, linda. Música cheia de paixão. Sim, tem de ser. Quando escreveste, o que, que estavas a fazer? O que estavas a fazer quando escreveste essa música? Então, eu estava a treinar com a minha voz no piano, no teclado. Uh-huh. E não sei a maneira de tocar, a minha maneira de tocar, mas eu tive a inspiração de fazer este som. Mas okay. não foi com o namorado, eu sou como me sinto uh-huh. quando eu quero ser namorada. Ok. Então, mas ela vai ser tocada, tu vais cantar e tocar piano enquanto estiveres a interpretar. Eu toco piano quando faço composição, mas okay. não faço live com piano. Mas essa música vai ter piano. Ok. Sim. Muito bom. Estou a gravar este som neste momento. Uau! Sim. Eu conseguia quase que ouvir a melodia enquanto tu cantava. Mas é o quê? Mas é R&B? É Zouk. É Zouk. Sim. Eu senti, eu queria dizer compa, porque eu senti qualquer coisa assim, uma cadência. Sim, mas pode ser compa também. Né? Mas é um Zouk assim mais desacelerado, mais sim, lentinho, sim, sim. né? Sim. Boa. Boa, pessoal. Vamos mudar um bocadinho aqui de vibe. Agora vamos ouvir um assobio meu, de Eva Repdiva, que é uma artista que nos chega de Angola, para dar continuidade ao programa. E daqui a bocado já voltamos a falar. Até já. Até já. Um assobio meu, um assobio meu, um assobio meu. Ah,
Dizem que eu sou a foto que o turista não quer. Não mata, mas fer, não vende, logo não serve. O bairro fede com 10, um puto que já bebe. Faz greve, não stress, leva a vida de leve. Estradas em buracos, trava um carro veloz. Gritamos alto, mas ninguém quer ouvir essa voz. A dor que invade, a dor é grande, a dor é grave. Enquanto o barrigudo manda vir mais conhaque. Lutamos com leões na cidade de safari. Enquanto alguém que gera o povo manda vir um Ferrari. Para ser sincera, meu problema é só um. Eles deitam picanha, raspamos latas de atum. E digo, né, na cabina, nós só queremos vacinas. Nós só queremos saúde, mas nem sequer há seringas. Só nos resta rezar, por isso invento sorrisos para não ter que chorar. No ar subi o meu, é pra esquecer as malambas. No ar subi o meu, é pra esquecer nossas mágoas. No ar subi o meu, é pra rir e não chorar. No ar subi o meu, no ar subi o meu. Eu quero dar à juventude uma luz que não acaba, porque resolve seus problemas com balas de AK. Valor já não há cá, vivemos nessa maca. Braços fortes não aguentam uma mente fraca. E tu, meu dread, vê se acordas para a vida. Solução dos teus problemas não tá nessa tua vida. Manas humilham para beijar o cash de um tio. Vê se estudam, não há futuro quando o crânio é vazio. Eu sou a neta da zungueira que eles batem sem dó. Como é que eu posso aceitar que batam na minha avó? Eu sou a filha do soldado que lutou pela paz, que hoje vê a sociedade a deixá-lo para trás. Eu sou estudante com o ensino mutilado, porque o professor exibe um diploma que é comprado. A culpa é minha, a culpa é tua, do polícia e do bandido. A culpa é de quem corrompe, não é só do corpo. O ar subi o meu, é pra esquecer as malambas. O ar subi o meu, é pra esquecer nossas mágoas. O ar subi o meu, é pra rir e não chorar. O ar subi o meu. Olá, ouvintes da Indie Hour. O meu nome é Thelma Tivone. Eu pertenço à cultura hip hop. Eu gosto muito de ouvir música, rap, Talib Kweli, Common Sense, Tupac, Girinha, Chulás, Halloween, tudo, boom bap, eu gosto imenso, boom bap com mensagem. Portanto, é aí que eu me encontro. Espero que vocês sejam muito felizes agora durante esta hora que nós vamos estar com a nossa Indy. Um beijo bem grande no coração, tamo juntos. Dizem que eu sou a foto que o turista não quer. Não mata, mas fer, não vende, logo não serve. O bairro fede com 10, um puto que já bebe. Faz greve, não stress, leva a vida de leve. Estradas em buracos, trava um carro veloz. Gritamos alto, mas ninguém quer ouvir essa voz. A dor que invade, a dor é grande, a dor é grave. Enquanto o barrigudo manda vir mais conhaque. Lutamos com leões na cidade de safari. Enquanto alguém que gera o povo manda vir um Ferrari. Para ser sincera, meu problema é só um. Eles deitam picanha, raspamos latas de atum. E digo, né, na cabina, nós só queremos vacinas. Nós só queremos saúde, mas nem sequer há seringas. Só nos resta rezar, por isso invento sorrisos para não ter que chorar. No ar subi o meu, é pra esquecer as malambas. No ar subi o meu, é pra esquecer nossas mágoas. No ar subi o meu, é pra rir e não chorar. O ar subi o meu, o ar subi o meu. Eu quero dar à juventude uma luz que não acaba, porque resolve seus problemas com balas de AK. Valor já não há cá, vivemos nessa maca. Braços fortes não aguentam uma mente fraca. E tu, meu dread, vê se acordas para a vida. Solução dos teus problemas não tá nessa tua vida. Manas humilham para beijar o cash de um tio. Vê se estudam, não há futuro quando o crânio é vazio. Eu sou a neta da zungueira que eles batem sem dó. Como é que eu posso aceitar que batam na minha avó? Eu sou a filha do soldado que lutou pela paz, que hoje vê a sociedade a deixá-lo para trás. Eu sou estudante com o ensino mutilado, porque o professor exibe um diploma que é comprado. A culpa é minha, a culpa é tua, do polícia e do bandido. A culpa é de quem corrompe, não é só do corrompido. O ar subi o meu, é
pra esquecer as malambas. Um assobio meu é pra esquecer nossas mágoas. Um assobio meu é pra rir e não chorar. Um assobio meu, um assobio meu. A fama por todo lado não é estranho pra mim. Dinheiro trocado em sexo não é estranho pra mim. Pai que mata o filho não é estranho pra mim. Isso puta perto o gatilho não é estranho pra mim. A fama por todo lado não é estranho pra mim. Dinheiro trocado em sexo não é estranho pra mim. Pai que mata o filho não é estranho pra mim. Isso puta perto o gatilho não é estranho pra mim. A fama por todo lado não é estranho pra mim. Dinheiro trocado em sexo não é estranho pra mim. Pai que mata o filho não é estranho pra mim. Isso puta perto o gatilho não é estranho pra mim. Um assobio meu é pra esquecer as malambas. Um assobio meu é pra esquecer nossas mágoas. Um assobio meu é pra rir e não chorar. Um assobio meu, um assobio Eva Rap Diva aqui com um assobio meu. Tivemos também, antes, para quem não ouviu, a Loriana aqui em estúdio. Acabamos de ouvir a Eva. Está sendo um programa muito interessante. Eu estou a estrear-me nestas leads de programas de rádio. Não sou jornalista, não sou estudante de comunicação, não sou nada disso. Sou uma amante de música, sou DJ, selecta. Gosto de partilhar o meu gosto musical e é o que eu tenho estado aqui a fazer. Espero que o pessoal esteja a acompanhar no site da Lusofónica, porque eu partilhei com o público e também com pessoas próximas nas minhas redes sociais, www.lusofónica.com, para ver e ouvir o programa, porque lá também tem a transmissão em direto do programa. O programa está a passar em direto, há lá também um chat. Eu nunca consigo estar no chat. Eu queria conseguir ter o traquejo dos radialistas, né? De ter mil funções. Põe a música, lê o guião, troca o guião, escreve no chat, interage. Mas vamos chegar lá, vamos chegar lá. Por enquanto é tudo na base do improviso. Eu quero trazer aqui o meu gosto musical. Hoje estamos a homenagear mulheres. O que eu trago no set são mais propostas femininas. Espero que estejam a gostar aí do outro lado. Estou a experienciar algumas questões técnicas. Eu tinha preparado várias outras coisas que não... Simplesmente o equipamento não quer funcionar. Mas vamos ultrapassar isso. Loriana, eu queria falar contigo mais um bocadinho sobre outra coisa que é muito preocupante. Não é muito preocupante, é um pouco preocupante, mas também é muito. Que é, se tu enfrentas alguns desafios como cantora, como artista feminina, tipo, não estás assim, eu não sei, acho que não é a tua atividade principal, né? A música, mas até onde tu circulas, como é que tem sido a aceitação? Enfrentas alguns ismos, machismos e outros ismos, algumas coisas menos boas nessas leads musicais? Então, Indy, acho que não há muitos desafios. A única coisa que eu estou a ponderar é a estruturação para profissionalizar a profissão, saber onde ter as informações, porque quando eu estou a perguntar aqui, não é muito claro. Então, tenho de ir no internet para buscar informações, para saber como fazer a proteção das minhas músicas.
Eu sei como se faz em França, mas em português, em Portugal é muito complicado. Neste sentido que eu tenho o desafio. É também procurar músicos. Como dizer, quando quero fazer uma cena, eu tenho de falar com os músicos ao último minuto. Não tem tempo para ensaiar. Então, tenho de dizer, esta data vou ter uma cena, quero que toques comigo. E não há espaço para ensaiar e fazer um grupo de longo termo. Ok. Sim. Eu fiz essa pergunta dos desafios porque é tudo muito bonito nós estarmos no mundo da música, né? Do entretenimento, de levarmos boas energias e positividade para as pessoas, mas nem tudo são rosas, né? Há algumas dificuldades, há alguns entraves que nos são impostos pelo simples facto de sermos mulheres. Eu sinto cada vez menos, né? Mas também eu estou numa escala ainda, nós duas, numa escala muito inicial. Não sei, o que eu ouço falar, as notícias que vejo, a escala maior na indústria, tem sempre aquela coisa de trocas de favores, né? A mulher tem que tirar a roupa para chegar a certos lugares. Como dizem agora, o teste do sofá. Mas acho que vai ser da personalidade de cada pessoa. Uhum. Acho que se pessoas sabem como fazer a estruturação da cena, da música, da profissão de cantora, uhum, não vai ter esta história de sofá ou qualquer coisa. Esperemos que não, porque... E nem é só na música, eu acho que em várias áreas... A mulher está... Bom, eu acho que erradamente a mulher está, tipo, na base da pirâmide, quando deveria estar no topo, né? Nós somos a fonte da vida, o início, nós geramos vida. E o que eu sinto muitas vezes na sociedade é algum desrespeito mesmo. Exatamente. Alguma falta de consideração. E temos que provar 50 vezes que somos de facto boas. Trabalhar mais. Exato. Sim, claro. Não há coisa assim num diálogo, né? De tu para tu. Uma coisa por igual. Não sei se tu sentes a mesma coisa. Não sinto. Eu sei que existe. Uh-huh. Mas não tive esta experiência. Okay. Mas eu sei que existe. Quando temos de trabalhar mais, é uma realidade, mas vou repetir, temos de saber o que queremos e temos de pensar em termos de projeto, falar com as estruturas, saber como fazer a proteção de músicas, uhum, como saber o manager, como o manager vai como dizer... apresentar as minhas peças, as minhas músicas. Uhum. Quero saber como o pagamento é feito. Uhum. Pagar o manager, tu o manager. Temos de saber isto. Profissionalização. E quando vamos falar com as pessoas profissionais da cena musical, uhum, vamos ter o respeito. Ok. Sim. Obrigada pela tua opinião. Eu eventualmente direi mesmo um podcast que é para podermos falar e falar e falar. Aqui é mais música e música. A minha intenção é trazer mais música, alguma conversa, alguma curiosidade, alguma informação, alguma atuação aqui ao vivo, como já tivemos hoje. Mas quando tiver um podcast, vamos mesmo sentar com chá, com café ou com a tua bebida favorita. Seria que pode ser fixe. Qualquer. Sim. E ver aí um podcast, vamos mesmo falar um pouco mais sobre tudo isso. Vou dar sequência ao programa. Temos mais... Quanto tempo temos? Deixa-me lá ver. O programa vai até às 18 horas. Ainda temos algum tempo. Vou passar mais algumas mensagens de artistas no mundo da música, seja como compositoras, DJs, produtoras, cantoras. Gostava de ter também managers e etc, mas não consegui receber as mensagens todas. Eu fui solicitando, mas passo aqui as mensagens possíveis. E lá está, mais quando tiver
um espaço mesmo mais para conversa e tal. Vou convidar a todas, fazer uma mesa redonda, né? Uma coisa assim bonita com várias para conversar. Sim, é uma coisa, seria fixe. Uma coisa interessante. Vamos dar continuidade. A próxima mensagem é da Melisande, que é da Angola, é produtora. A seguir, vamos passar para mais música. Até já. Até já. Olá, sou a Melisande Liz, sou angolana, moro em Luanda e faço música há 10 anos. Produzo faz há 4 anos. Gosto de ouvir todos os estilos musicais, desde soul, bossa, jazz, R&B, amapiano, pop e kuduro. Estilo que mais gosto de produzir, todos eles. Na verdade, gosto de fazer fusão entre estes mesmos estilos. E como sugestão, convido-vos a visitar o meu canal no YouTube e ouvir a playlist Tudo Novo. Sem esquecer, um shout-out ao programa Indie Hour e à Indie apresentadora Indie Mateta. Um forte abraço. Estamos juntos. Olá, ouvintes da Indie Hour, eu sou a Zila, fui selecta há alguns anos, neste momento posso apresentar como a selecta Zila, não é, que vos fala desde o Lubango, província da Huila, sul da Angola,
e toquei praticamente durante 10 anos. 10 anos que tive o privilégio de ser selecta em muitos locais, em Portugal, em Lisboa e em Angola, em Luanda. E foi um período muito bonito. E as minhas principais influências começaram com o afrobeat e o jazz. E a música afro-africana, a música brasileira, a tropicália. E depois com os primos, né? Porque, desculpa, o afrobeat e o jazz, isso foi muita influência de casa. E depois os outros, e aí também a música brasileira. Não é? Bebi muito desses géneros com a família. E música cubana, música cúmbia, o hip-hop, soul, R&B, funk, às vezes fado, música popular, sei lá, tudo depende um pouco. Sinto-me eclética, sou uma pessoa eclética e gosto da música global e world music. E considero-me um pouco old school, porque tenho uma atração especial pela música dos anos 80, dos anos 60, Angola, dos anos 60, e os novos chembas. E os novos chembas também são a minha escolha. Então, por agora, deixo uma sugestão musical. Espero que gostem, né? O DJ Jeff Afrozilla com a música Dio, Life is Real. Um grande beijinho. Tchau, tchau. Ouvimos Zila Zila, uma selecta de Angola, que nos deixou essa música que está aí embaixo, que é Life is Real, da Ayo, num remix de Jeff, DJ Jeff, que também é da Angola. A Zila é uma amiga minha, muito especial. Nós fazemos anos no mesmo dia, a 3 de fevereiro. Somos aquarianíssimas. A Zila mora em Angola, mas já morou em Portugal também, como ela disse na apresentação. É selecta, ou foi, já por questões de saúde, ela teve uma questão no ouvido, deixou de tocar. É uma coisa que temos que ter cuidado também, nós DJs, né? Estamos sempre ali com os auscultadores, com a música sempre altíssima, seja em estúdio, em casa, na rua, nos transportes, depois em palco, em atuação. Cuidar da nossa saúde é muito importante. Agradecer a todas as mensagens aqui passadas pelas minhas queridas amigas fazedoras de música. Vamos ficar com mais uma faixa de uma das minhas convidadas que também deixou uma mensagem que vou passar daqui a pouco, que é a Danicas DJ. Vamos ouvir a música Lima Doce, que eu absolutamente adoro. A Danicas é DJ e produtora de música eletrônica afro. Ela navega muito por essa área e vamos ouvir uma música da autoria dela, Lima Doce. Até já.
podcast de Indie Hour. O meu nome é Fabrícia, sou santomense, nascida e criada na periferia de Lisboa. Sou DJ há 1 ano e meio e toco essencialmente batida, afro house, gom, amapiano e outros estilos que deem para dançar muito, como o baile funk, o Jersey Club, dancehall, para aí fora. Gosto de ouvir R&B, afro house, amapiano, portanto, o que eu toco é muito do que eu ouço no meu dia-a-dia. E assim, sugiro-vos checarem o meu último mix no SoundCloud, chamado Summer's A State Of Mind. E deixo também como sugestão a música Come Some, de Fela Liti. Espero que gostem. Beijinhos. Shout out Indie. Shout out Indie Hour. DJ, a falar de ti. Nasci e fui criada em Portugal, em Oeiras, mais concretamente, mas toda a minha raiz vem daquela terra, sabe, Sabinho de Cabo Verde, a mãe de Brava, pai da Ilha de Santiago. E pronto, e acabaram por ter-me em Portugal, assim quis o destino. Aventurei-me nesta coisa que chamamos de DJing há sinceramente quase 9 anos, já faz tempo, é verdade, mas assim de tocar, assim um pouco vá à séria, digamos que estamos aqui há 7 aninhos e por aqui ainda andamos. E bem, nos meus sets acabo por ser um pouco ousada dentro daquilo que é a música eletrónica africana, juntamente com outros subgéneros que é muito dentro do house music, deep house, que é o meu big crush, tech house e outras sonoridades, conforme disse, dentro da música eletrónica e principalmente dentro do afro house, que é tão vasto e é produzido em qualquer parte do mundo. Tento sempre passar essa mensagem nos chats quando toco. Hoje também quero deixar aqui uma sugestão de algo que está a surgir muito grande na música eletrónica africana, intitulada por 3 Steps, acaba por ser um subgénero. E a recomendação que deixo aqui hoje é do Zezabella, a track Zezabella, do Eddie K, Malumba Nature and Harper Brothers. Recomendo ir a ouvir, uma coisa muito boa e certamente vai-vos aquecer assim a alma. Um big, big, big shout out aqui para a minha mana Indy Mateta, com o programa dela Indie Hour, na Lusofónica. Acompanhem de perto, que é só um convite para aquilo que ela pode transmitir nas festas. Portanto, stay tuned and thank you. Bye!
Santiago de Compostela e originalmente sou palestiniana e moro agora mesmo no Porto desde faz um ano. Sou DJ desde o 2012, já levo tocando mais de 10 anos e dentro da música que eu gosto tanto de ouvir e de tocar está a eletrônica experimental, a eletrônica árabe, gosto de rap, de trap, gosto também de kuduro, de baile funk e da mapiano também e do com. Finalmente uma sugestão musical que eu tenho seria The Surreal Sessions, uma música que se chama Zangief, que é um com pesado que eu amo, adoro escutar e me transporta a outro lugar completamente diferente. E muito obrigada, Indy. Ainda Mateta, por me convidares e um shout-out para ela e para o seu programa Indie Hour. Um beijinho! Assim que se diz. Esse estilo musical foi uma sugestão da Saia, que é uma artista, de uma DJ de Santiago de Compostela, que também é de origem palestiniana. Obrigada pela sugestão. Vamos seguir com... Agora que entramos para a música eletrónica, vamos continuar até o final do programa. A próxima sugestão é Banho de Folhas, um remix de DJ Maz, é um DJ produtor brasileiro. Mas a intérprete é Luedi Luna, do Brasil. Até já! A cidade é grande, as pessoas muitas.
E eu por aí, sem te encontrar, vou pedir a Oxalá. Oxalá quem guia, Oxalá quem te mandou. Thank you.
ouvimos Espera Por Mim, uma música muito, muito linda, que nos chega diretamente de Angola. Vamos continuar, o programa está mesmo no fim. Loriane, queres dizer alguma coisa, as últimas considerações? Sentar para os ouvintes de Lusofonica Online Radio. Então, Indy, muito obrigada pelo convite. Foi muito agradável de passear um momento contigo. E espero ver-te de novo na mesma situação. Próximo domingo do próximo mês, talvez. É isso. Daqui a um mês, o programa volta. Espero ter-te aqui mais vezes. O programa será o primeiro domingo de cada mês, aqui na Lusofônica, a partir das 16 horas. Obrigada, Loriane, e até breve, até um próximo encontro, em algum evento, em alguma outra ocasião musical. Obrigada. Vamos seguir com música, praticamente non-stop. Pode ser que eu pare eventualmente aqui e ali para apresentar as faixas, mas vamos seguir.
diva. Yizori Frizeta. Acordes finais. Acordes finais de My Name Is, de DJ Zintle, featuring Busiswa, que nos chegam da África do Sul. Ouvimos mais cedo Espera Por Mim com Áurea Cadete e DJ Smook. Áurea Cadete, que é de Angola, e DJ Smook também. A seguir ouvimos African Drums e a música Committing Dedo, Guiné-Bissau. Pelo menos a vocalista, que eu não consegui perceber, não encontrei informação do nome, mas acho a interpretação belíssima. É um afrotec fantástico. Chegamos ao fim de mais um Indie Hour. Estou mesmo a encerrar. Quero agradecer a todas as mensagens que passaram por aqui, das minhas manas DJs, produtoras, cantoras, compositoras, produtoras. A presença da Loriana aqui em estúdio também quero agradecer. Agradecer à Lusofónica pelo espaço. Agradecer à audiência, espero que continuem sintonizados à Lusofónica, www.lusofónica.com, para ver o programa ao vivo. O programa também fica gravado no YouTube, no canal do YouTube da Lusofónica e no Mixcloud da Lusofónica. Eu vou sempre partilhar também os links nas minhas redes sociais. Podem procurar por mim, Indie tracinho em baixo ou underscore Mateta. Instagram, YouTube, Facebook, Mixcloud, Soundcloud, Spotify, Indie Mateta. O programa de hoje foi bem diferente, muito diferente do primeiro. Hoje tive aqui uma presença em estúdio, tive mensagens, tive um contexto, falei especificamente das mulheres na música ou desfilei aqui algumas músicas num diálogo intergeracional entre mulheres de uma geração anterior à nossa e uma geração atual, mais recente, de vários estilos musicais. Música tradicional, música folclórica, kizombas, tarrachos, gong, amapiano. Não, hoje não passei amapiano, mas estava na lista. Mas tive um problema técnico e não passou. Tivemos também Deep House, Afrotech, enfim, uma diversidade imensa. Música tradicional angolana, semba. Com muito carinho vou preparar a próxima edição. Até lá, continuem sintonizados. Podem ver o programa gravado. Agradeço pela audiência. Vou fechar com uma declamação de Elisângela Rita, que é uma poetisa angolana, que é minha amiga. Eu tentei fazer uma fusão entre a declamação da Elisângela Rita com uma música da nossa amiga Latedju, que já passou por aqui pelo programa hoje. Até a próxima. Gratidão. Sou Latedju, cantora, compositora e artista visual independente. Partilho raízes entre Angola e o Benin e sou residente em Luanda. Eu gosto de ouvir música com alma e de onde transborda a profundidade do coração, independentemente do estilo que seja. Podem ouvir a música que faço no Spotify, Bandcamp, Deezer e no YouTube.
A sugestão musical que deixo é Know That You Are Loved, da Cleo Sol. Espero que gostem. Tivemos aqui uma situação técnica, não era esta a faixa. A faixa é esta que vai entrar agora. O programa não se quer despedir de mim, embora eu já me tenha despedido do programa. Até breve, é a última faixa e estamos em contacto. Cheguei a casa e encontrei-te desorientado. Estás descomposto, de rosto caído, olhar distante. Os teus movimentos estão descoordenados, respiras descompassadamente. Eu sei, depois do que te aconteceu, eu devia enxugar-te as lágrimas, limpar o suor do teu rosto perdido, injetar-te sangue novo, dar-te amor reparador, reparar-te a dor. Mas sabes, o vento frio que soprou a tua sensibilidade e te fez insano, naquele cacimbo em que te cobriste com outros panos, lembras-te? Hoje também soprou a minha compaixão para outras aldeias, resfriou-me o coração, congelou-me as veias. Entende? Não te quero ver mal, é que não te vejo mais. Olho-te com desprezo, respeito-te, mas não te desejo. Compreendo-te, mas não te sinto. Deve ser instinto de quem cansou-se de estar ao dispor das maldades alheias, de quem atravessou desertos e desbravou teias, por amores perversos, paixões que te viram do avesso, promessas que disso não passam. É que essas tuas migalhas já não me bastam. Reergui-me blindada, capacitei-me autoamada, emparedei as inseguranças antigas, típicas do tempo em que era maltratada. Tomei um banho com as minhas qualidades, despi-me dos medos e das vaidades. Sei que sou meiga e carinhosa, sonhadora, corajosa, inteligente, de mente ardente, às vezes teimosa, mas de mim mesmo orgulhosa. E não serás tu que me vais aprisionar. Não vais, jamais. Então, engole o choro, meu amor. Recolhe o teu jogo psicológico de transmissão de culpa e dor. Recua na tua tática de guerra, porque eu cansei-me de ser aquela que por mim, por ti e por todos erra. É que eu sou como a mulembeira, formosa e imponente. Trago sorrisos até quem está distante. Atraio olhares apaixonados e mentes brilhantes. Ao meu redor criam-se políticas, faz-se mística. Meu caro, eu não sou uma árvore típica. Eu sou a mulembeira e as minhas raízes estão bem firmes na terra. Então, estes teus truques de principiante podem até abanar alguns ramos, iniciar alguns desenganos, deixar cair algumas folhas, mas eu já não me derreto quando para mim olhas. Este tronco tu já não derrubas, esta mulher tu já não deslumbras. E se me perguntarem o que é que aconteceu, o que é que me deu, que raios me ativaram essa energia, te direi que não há nada melhor do que ser minha, que desde que me perdeste descobri que sou rainha. E hoje, do fundo do coração, te agradeço por seres fonte de ignição total deste incêndio tropical. Não há combustível melhor do que o recomeço. Então, engole o choro, meu amor. Recolhe o teu jogo psicológico de transmissão de culpa e dor. Recua na tua tática de guerra, porque eu cansei-me de ser aquela que por mim, por ti e por todos erra. É que eu sou a mulembeira e as minhas raízes estão bem firmes na terra. Então esquece, decidi dar o meu amor e a minha sombra só a quem me merece.